sei como voltar. Querem que eu assine aquela porcaria como condição para casar, mas não pode. Depois chega este vestido de noiva lindo, de princesa, e eu fico confundida. Eu não gostei nem um bocadinho que eles tivessem encostado à parede. Mas eu não me vou casar com aquele calhau para depois ficar sem nada. Ai! Se não ficas quieta, vais acabar toda picada. Eu estou quieta. Estás quieta. Não quero assinar porcaria nenhuma. Ouve a tua avó, Verónica. Enquanto estiveres casada, tu vais ter dinheiro e uma vida de rica. Olha, até podes fazer uma poupança e amealhares o dinheiro tudo o que tu quiseres, filha. Quem amealha são os pobres. Vou ser uma Fontes Morais. Vais ter todas as mordomias e uma vida de luxo. Até porque tu és a mulher do menino Miguel, a mãe do filho dele. E até é um rapaz, vê lá tu. Ai, e as coisinhas que aquele bebê vai precisar, filha. Tantas coisas, valha-me Deus. Compras uma peça para ele, duas para ti. Não sei, tenho que pensar muito bem no assunto. É isso, minha linda. Eu também vou pensar numa maneira de a gente dar uma volta a isto sem tu saíres daqui prejudicada. Está a ficar bem, hein? Uhum. Ah, olha, ainda bem que chegaste, que és melhor costureira aqui que a avó. Não queres dar uma mãozinha? Desculpa, eu estou sem cabeça agora. Oi, Maria, já viste? O vestido que a Verónica mandou vir para mim até tem uma mala a condizer e tudo. Espreita! Não. Eu não mandei vir um para ti porque nós temos gostos diferentes e tu nem sequer me deste os parabéns quando soubeste que era um rapaz. Rapaz ou rapariga não faz diferença. Mas fiquei muito feliz, sim. Fiquei mesmo muito feliz. Pelo menos os rapazes sempre são mais doces com as mães, sabes? Claro, já cá faltava essa boca. Olha, já que não vais fazer comentários construtivos, nem ajudar, vai buscar um sumo, que eu estou aqui há horas em cima do banco, estou a ficar tonta. Vá. Vai lá, Maria, que a menina não pode ficar com uma quebra de açúcar. Que eu sei que estás em negação, mas ela está grávida, lembras-te? É para ela se ir habituando a tratar-te como patroa. Devia estar num ateliê de noivas com as empregadas a beijarem-me os pés e tu aqui em casa a fazer arranjos de costura. É bem, queria esconder-te das más línguas, mas olha, tiveste sorte, deixaram-te escolher. Sabes que este vestido é o preço da dívida do Nuno às finanças. É de um designer qualquer. Pronto. Estás aqui, estás com fraqueza, não é? Alimenta-te, come qualquer coisa. Eu pedi-te um sumo, não coisas que engordam. Quando eu for tua patroa, é bom que conheças bem, senão vais pôr-lhe da rua. Eu sou a tua mãe. Ah, pois, mas vais passar a ser só uma empregada. Importas de repetir? Vais passar a ser só uma criada.